da reunião anterior, considera aprovado e solicita a subscrição. A presidência suspende a reunião por tempo indeterminado. Novamente, enfatizamos que a mudança demográfica brasileira aumentará os custos de produção e fabricação de artigos têxteis de menor sofisticação. Motivo pelo qual é recomendável confeccionar produtos de maior intensidade tecnológica e criativa. Ora, sendo esse intuito do projeto adequado, opinamos favoravelmente a ele. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 4.636, de 2017, em segundo turno, na forma do vencido em primeiro turno, com as emendas 1 e 2. Em discussão, parecer. Em votação, parecer. Os deputados que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Discussão em primeiro turno do projeto de lei do deputado Gil Pereira, que dispõe sobre a obrigatoriedade da disponibilização de produtos provenientes da agricultura familiar, nas gôndolas dos supermercados, hipermercados, atacadistas, estabelecimentos varejistas congêneres. Avoco a relatoria e passo a emitir o parecer. De autoria do deputado Gil Pereira, o projeto dispõe sobre obrigatoriedade de disponibilização de produtos provenientes da agricultura familiar, nas gôndolas dos supermercados, hipermercados, atacadistas, estabelecimentos varejistas congêneres. Sustentando que o alcance dessa norma somente será legítimo com o alcance desejável se condicionado por exigência prévia da política estadual de certificação de produtos de origem agropecuária, motivo pelo qual propomos emenda no substitutivo aprovado nas comissões que antecederam. Conclusão. Diante do exposto, optamos pela aprovação do projeto de lei 3.854/2016, primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça, com as emendas 1 e 2. Em discussão, parecer. Em votação, parecer. Os deputados que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado.
Sobre a mesa, parecer de redação final dos projetos de lei 5.594, 4.607, 4.638 e 4.654 de 2017. Em discussão, o parecer. Encerra a discussão. Em votação, o parecer. Os deputados que a própria permaneça como estão, aprovados os pareceres de redação final. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária amanhã. Determina a abertura da ata, encerra os trabalhos.